vamos até o interior de Minas Gerais conhecer um médico que bombou nas redes sociais, mostrando a face mais bela do seu ofício. Um doutor que transforma pequenos pacientes em super-heróis para minimizar a tensão do centro cirúrgico. As crianças agradecem, os pais aprovam e os internautas aplaudem. When the night has come and the land is dark and the moon is the only stand by me. So darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand now. Olá pessoal do Hoje em Dia, eu sou o Leandro Brandão Guimarães, eu sou otorrino laringologista aqui em Divinópolis, Minas Gerais. E opera crianças há 12 anos. Foi um olhar observador, acompanhando os pequeninos tensos e os pais aflitos momentos antes da cirurgia, que o levou ao questionamento. Por que não deixar essa entrada para o centro cirúrgico mais leve? Prometi para mim mesmo, depois de uma vez que eu entrei com uma menininha e chorando nos meus braços, há muitos anos atrás, eu prometi para mim mesmo que nunca mais ia fazer isso. Nunca mais ia arrancar, entre aspas, a criança do colo da mãe e entrar com ela pro centro cirúrgico chorando. E daí, como ele gostava de arte também e já tinha tido aulas de teatro, logo arrumou um jeito de divertir as crianças. E vendo, né, que tem alguns lugares, tem carrinho para entrar com a criança, tem, né, algumas intervenções nesse sentido, eu imaginei que entrar com a criança fantasiada, com a capa, com máscara, isso é legal e que a criança ia gostar, né, e não deu outra, assim, todas as crianças, com raras exceções, ficam empolgadas quando vem, né, a fantasia e escolhem qual herói que vai querer vestir, ou princesa. O próprio doutor tratou de produzir as fantasias para os pacientes. Cada época eu tenho uma fantasia diferente lá no hospital, e isso já muda o ambiente, já muda o ânimo da criança, dos pais, a criança que às vezes estava apreensiva, cansada, com sono, porque teve que acordar muito cedo, em jejum, então com fome, nervosa, esquece tudo. E quando veste a fantasia, entra na brincadeira, começa a correr pelo corredor antes da cirurgia, gritar. Esse vídeo, que reúne algumas das cenas dele com os pacientes mirins entrando para o bloco cirúrgico, viralizou rapidinho na rede social. O médico, que tinha cerca de 5 mil seguidores, viu de repente e muito surpreso o número disparar para mais de 80 mil. No, I won't be afraid. O Batman do vídeo que viralizou é o Léo. Ele tem 3 anos e foi submetido à cirurgia das amígdalas e adenoide. A mãe conta que ela e o filho adoraram o tratamento dado por Leandro. Quando ele viu as fantasias, ele ficou muito animado. E aquela tranquilidade dele, né, e aquela intimidade que ele tinha ali com o Dr. Leandro naquele momento me deixou muito tranquila e muito segura. Ele entrou para o bloco sem olhar para trás, tranquilo, sorrindo, correndo. Quando a cirurgia acabou, Léo estava assustado, mas logo o super doutor entrou em ação de novo. O doutor Leandro trouxe o Léo em seus braços, no seu colo gigante, com todo o carinho do mundo, com todo o amor, com todo o afeto, que eu tenho certeza que é o mesmo carinho que ele tem pelos filhos dele. Uma lembrança que a mamãe vai carregar para sempre. E essa cena me marcou muito. Eu fiquei muito feliz de ter o Leandro como médico, né, me acompanhando a nossa família nesse momento. E ele conseguiu transformar esse dia, que era para ser um dia difícil, um dia muito desafiador, de muito medo, de muita angústia, em um dia tranquilo, né, e muito leve. Então eu só tenho a agradecer o Dr. Leandro. E assim, com a leveza que tanto desejou proporcionar, o doutor Leandro segue cumprindo sua bela missão. Fica muito mais fácil da gente entrar, né, pro centro cirúrgico. Os pais esquecem também que estão entregando o filho nas minhas mãos. E a gente entra cheio de história, cada hora eu invento uma história diferente e a criança é anestesiada sem perceber que vai ser uma cirurgia. When the night has come. The land is dark
and the moon is the only stand by me. So darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand now.